Fala galera, quem fala é o Peck, começando aqui mais um vídeo de Minecraft, junto com o moço Mike. Galera, que é os mais juntos com o Fê Batista e o Cafeinado. E aí galera, vamos gravar um novo minigame aqui do Rapid chamado Pixel Painters, que é que nem Build Battle, né moço? Exatamente, é tipo o Build Battle, só que dessa vez, em vez de construir, você tem que desenhar. E a gente jogou aí com o tema Five Nights at Freddy's, né moço? Sim galera, oh, ficou muito 10. Galera, esse minigame aqui, ele é muito legal. Eu espero que vocês joguem, ele tá no servidor do Hypixel aqui na descrição. Jogue lá que é bem legal, vocês vão gostar bastante do game, eu espero. Enfim, vamos pro vídeo, moço? Começou, vamos. Galera, e o tema é Five Nights at Freddy's, que não desenhando aqui no Pixel Painters. Meu Deus, por que eu vou desenhar esse trem? Vamos lá, Mike, ó, é o seguinte, você tem que explicar pra galera como funciona, hein? Porque eu nem sei explicar galera, jeito que eu também não aí sei tá. explicar, não. Mas que é tipo um Build Battle, só que você pode meio que desenhar, galera. Tem as ferramentas ali, as cores, e você tem que desenhar o seguinte tema. E o tema é Five Nights at Freddy's. Não, não, não é Five Nights at Freddy's, não. É Tufatufré. Tufatufré, Tufatufré, aí que tá, moço. Eu vou fazer o Fredão. Rapaz, hein? Aí que tá, será que eu sou bom pra desenhar assim? Eu joguei esse minigame só uma vez, num vídeo que saiu no canal do Batista, galera. Vai estar aí na descrição. Rapaz. Rapaz, o meu Fredão, tá? O Fredão, queria dizer nada. Galera, eu vou fazer um urso, vocês fingem que é o Fred, beleza? Não, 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 se não tiver aparecido, já é aquele pupão, galera. É verdade, é. Ó, já tem, ó, não tem pupão aqui, mas dá pra não votar, eu não sei, hein, campeonato. Ô, meu, tô parecendo, mais o Fox, hein, vou fazer o Fox mesmo, tá bom. Meu Fox, vou meio que pegar essa cor aqui azul pra dar afinada aqui na cintura dele, né, galera? Pra ficar aquela cinturinha fina de modelo. Matriz. Uma atriz, vamos colocar aqui a barriga de luta cor. Eu esqueci, GQ. Eu esqueci como que é o Fox. Como é que apaga? O que você tá fazendo, galera? Tá bonito de vocês? Tá bonito de vocês? Sabe o que eu tô fazendo, Mike? Meio que aquele desenho das câmeras, sabe? Não, não faz aquele desenho das câmeras, não. Não, não, aquela já é super pupão. Aqui, galera, a votação nesse minigame é bem legal, não é sobre pup, é meio que um jeito bem novo, bem legal, achei bem interessante. É bem único, né? Vamos falar bem assim. Bem único. Ô, galera. Ô, meu, tá ficando legal, hein? Não sei, não sei, não, hein? Eu tô ficando bom, hein? Dá emagrecido aqui no Fox. Vou colocar aqui, galera. Ui, ô, ô, ô! Vamos parar, né? Vamos parar, por favor. Nossa, tem muito tempo ainda. Pensei que já tava acabando aqui. Tem, nossa, tem muito tá, tempo. Tá bom. Ninguém aqui tem muito tempo. Não, tem muito tempo. Não, 2 minutos não é muito tempo, não. Vamos ver se não tem. Agora chegou na parte. Oi, ruim que o Cafenato sabe desenhar, hein? O cara é um prodígio, hein? O Cafenato é a bala, galera. O Cafenato, quem não sabe, ele é o bala na agulha. Vou ficar bom, meu, vou ficar bom. O Fox, as orelhas dele aqui. Deixa eu fazer o olhinho dele. Nossa, meu, tá parecendo aqui o Donnie Darko. Tá aí. Rapaz. Pega aqui a cor. Meu Deus! Galera, o meu, estou ficando muito bom. Certo, tá ficando bom? O meu tá ficando na bala, pai. Que bala na agulha. Galera, vou ter que pesquisar na internet só pra ver um detalhe não, aqui. Não, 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 não. Opa! Ô, galera, já sabe, né, que fazendo um desenho do pack, né? Já, não, já, galera, já galera. Sentiu já, né? Amigões, por favor. Nossa! Ô, galera, o meu tá ficando muito legal. Estão vindo, vocês estão vindo. Pera aí, dá uma pintadinha aqui. Pintadinha aqui. Olha, agora pega aquela cor preta, vamos fazer o olho dele meio aqui. O meu não tá legal não, mas nossa, tá bacana. Nossa, o meu ficou errado, hein? Só apertar ali, galera, dá pra gente voltar. Tem muitas ferramentas legais aqui. Voltou. Deixa eu ter que pintar, colocar aqui pro lápis. Pegar o... Aqui. Ó, agora ficou legal, hein? Olha só! Vou fazer os dentão dele, galera. Você tá banguela, meu Fox? Galera, o meu Fox tá ficando muito bom, galera. Ó, já ganhei. Vocês querem que eu já fale aqui que eu já ganhei? Ganhou nada, filho. Não ganhou nada, não. Com sanguinho. Sangue escorrendo aqui. Agora vamos fazer um cara morto aqui do lado, né? Hoje eu tô violento. Hoje eu tô violento. Você tá violenta? Tô violento. Vou fazer uma cabeça de um cara. Nossa. Meu, tá muito estranho, meu Deus. O que eu faço agora? Não, não, não. Essa desculpa não cai, não. Vou fazer aqui o cabelo dele. Ô, oh, o meu tá legal, hein? Vocês vão gostar, hein? Vai matar o Steve ainda do Minecraft. Não, era o Brian, fica estivo que era o Brian. Vamos evoluir o nível, né, MKE? O meu tá ficando legal, hein? O meu tá ficando da hora. Ai, meu, não vai dar tempo. Meu, não vai dar tempo. Pega o lápis, pega o lápis, pega o lápis, homem! Esse aqui era o Brian. Como é que fazer um sangue aqui nesse correndo dele aqui, hein? Nossa, o meu tá ficando muito bom! O meu também tá ficando legal, hein, Peck? Fazer meio que um X aqui na cara dele. Um X é mais legal. Ah, não, ó, é minha primeira vez, então tem que ter aqueles contos, não, né, não, galera? Não, tem olha só, galera! Olha! Nossa! Oh. Vamos ver o que a galera vai achar aqui. O meu aqui. Ficou muito bom, vamos votar agora. Ó, vamos galera, votar. Agora o que funciona? Tem uma parede, vai aparecer 4 desenhos, você tem que votar no seu favorito, o que você achar mais bonito. Ih, rapaz. Ô, oh, minhas câmeras ali, ó. Ô, oh, o bate ficou mais legal, hein? Ô, do café nada, o que é isso? 5 minutos, 3 minutos. Eu fiquei triste, hein? É a primeira vez. Batista, hein?
Botei no Filmático, eu achei legal o sistema de câmera. Eu escrevi lá embaixo, é, cam, mas aí não deu muito certo. Olha, deu muito certo. O Pac-Man ficou massa, hein? Ó o meu, ó o meu, ó o meu bala. Olha. Você entendeu que isso aqui é o Blue, não? Não, esse aí é o Fox ou é o Fox? O sorvete ficou legal, o da Chica ali também, hein? Ah, verdade, o bolinho da Chica, né? Verdade, ele fez o cupcake. Meu Deus! Eu nem vou olhar, nem vou olhar. Eu já botei aqui no de baixo. Já botei no de baixo ali, vamos lá. Quero olhar, não. Não quero olhar, não. Pensa não, Mike. Não pensa muito, não. Olhei pra trás, olhei pra trás. Quero ver esse trem, não. mudou, Mike. Oh, o do Mike. O cara fez nós ali, o Peck. Olha, o Caio Rainel fez a gente. Olha. Nossa, eu fiquei muito triste, hein? O Mike fez um bom, hein? Ah, amigo, bala na agulha, né? Ganhei perfeito. Oh, competiu aqui, comigo, hein? Oh, não vai ter como ganhar do Mike. Tem que ter o Batista ainda, não. Do Cafeinado já foi. Ó, oh, Mike tem contra esse cara aqui, hein? Eu acho que o do Mike, hein? Do Mike foi melhor. Galera! Nossa! Tô feliz, hein? Foi o Cafeinado, esse cara morto aí? Não, é o Cafeinado, filho. Cafeinado. Cadê meu sorriso? Não tem meu sorriso, não. Ah, foi arrancado, seu sorriso. Ai! Não sei não, hein? Ô, Otis, você perdoa? Ih, Felipe! Você perdoa, Otis? Uma chique legal do Peck, hein? Rapaz, hein? Rapaz. Ficou legal, hein? Ficou no ângulo legal, não ficou? Tá, Peck, é a disputa agora, hein? É a disputa, hein? É o poder. Até eu vou ter o jogo. Ó, final, Mike vs Peck. Ih, já sabe, né? Tá com. Ah, não, não, galera! Vamos ver quem vai ganhar! Galera! Vamos ver quem vai ganhar! Nossa, vai empatou. Vou pegar um igual, vou pegar um aleatório. Nossa! Você viu que empatou? Você meio que selecionou um aleatório? Eu vi, foi muito legal. Uma coisa, um detalhe interessante, galera, que quando você termina de fazer essa construção, Mike, no chat aqui do servidor, ele manda um link pra você da sua construção enviada no Imajur, sabia? Sério? Daí eu posso usar essa? Se vocês apertarem T e subirem a aba, não sei se dá pra ver, vocês vão ver. Rapaz, eu quero ver aqui. Ó, tem meme, hein? Que legal, galera. Oh, muito fera esse meme, hein? Muito fera. Esse novo minigame que é o Pixel Painters, ele tá aqui no servidor do Hypixel, pra quem não conhece, é o mesmo Biro Battle, vai estar o link na descrição, caso você queira jogar. E eu achei esse minigame, moço, vou dizer com a palavra, bala na agulha, muito fera. Ele, isso não é palavra, não. Ele, eu acho que, uma frase, é uma frase. Ele, eu acho que é tipo, vai ser tipo o Biro Battle, se a galera gostar. E eu gostei bastante, tem que ver a galera pra gostar. Se você gostou, galera, você deixa aquele bala no like, se inscreva no canal do Fê Batista do Cafeinado. E é isso, o vídeo ficando por aqui, até mais, tchau. Tchau. Woo!